Faz uma gentileza pra mim. Você coloca uma roupa sua ou minha que você acredita que tudo bem manchar? Pode colorir? Por exemplo, É muito maluco, porque quando eu escrevo uma música eu relaciono com coisas que estão ali igual sonho, sabe? Tem informações reais do, sei lá, de que você passou o seu dia, sei lá, tomei um café da manhã no meu sonho, mas de repente aparece um dragão na minha janela e aí vai pra outros mundos. Eu sinto que quando eu escrevi ela, eu tava falando de das minhas relações, né? E eu lembro que eu te contei que uma parte dela era sobre você, mas na verdade era sobre mim, né? Porque é isso, a gente vive se relacionando, se projetando em todo mundo. E quando eu escrevi, a sensação é de que outra pessoa estava na frente. Mas aí quando eu canto agora, eu entendo que sou eu que tô atrás. Entendeu? E já é uma coisa de muito tempo da minha cabeça, desde Simone Ami, quando eu escrevi Não Mais, quando eu escrevi aquela música que eu não lembro o nome, de que eu não quero mais, eu tava cansada de acordar com a sensação de que eu tô sempre atrasada. E é muito maluco, ainda não entendi todos os significados que essa música pode ter pra mim. Porque toda vez que a gente canta eu vou pra outros lugares, mas eu sinto que é uma... é um modo meu de pensar que não aparece só nessa música, aparece em Eu Não Te Conheço, aparece em Cuidado, que é a sensação de me sentir maior e menor que tudo. O tempo inteiro. Sonho da Lai também, apesar de... parece que eu tô falando sobre a minha relação minúscula e a falta de controle. Por exemplo, eu tô parada e observo o tempo fechando e uma tempestade se formando e o mar violento, as coisas vindo com violência e ao mesmo tempo eu sou a violência. Sabe? Ou seja, eu sou um ponto e ao mesmo tempo eu sou o que causa o engolimento desse ponto. E é óbvio, tem umas horas que assim, eu falo isso e penso assim, nossa, cheguei numa grande conclusão, mas é óbvio, se eu presto atenção nas coisas, na maneira que eu me relaciono e na maneira que as pessoas me veem, pequena, frágil, tímida. Gente, eu não aguento mais. Eu não aguento mais. Tímida, sabe? E aí... mas aí rola uma preguiça. Que eu vou explicar isso pra pessoa pra quê? Eu vou explicar isso pra quê? Eu preciso explicar pra mim, que daí já é um trabalho que é muito difícil. De tipo... eu habito um corpo que... é irrelevante, né? Para muitas coisas, irrelevante. Foi irrelevante para várias. Poxa vida. As pessoas têm uma mania de se encantarem comigo. Porque existe mistério
O silêncio. Eu me sinto um animal. E aí, quando elas... Aí rola um encantamento, e elas querem conhecer, rola um interesse, uma curiosidade. E aí elas conhecem, né? Conhece o que eu deixo conhecer também, porque não é muita coisa, não. E parece que daí não é suficiente pra ninguém. Porque elas esperam mais de mim, eu sou sempre uma promessa. Ai, você devia falar mais, você devia olhar mais para as pessoas, você devia falar mais como você se sente, como você pensa. Existem várias promessas e vários jeitos, parece que eu sou uma joia rara que não foi trabalhada. E parece que ninguém fica satisfeito, digo ninguém, sabe, no geral, fica satisfeito com o que eu tenho para entregar na hora. Parece que eu tô... E assim, eu tô sempre em desenvolvimento. Pô, eu sou um ser humano aí que tá sendo afetado e afetando o universo. Obviamente, muitas coisas vão mudar. Obviamente, eu vou querer mudar outras coisas que eu sinto que me travam. Pra várias coisas. Pro meu trabalho, pro jeito que eu me relaciono, pro jeito que eu quero amar e ser amada. Me divertir. O jeito que eu sofro. Porque já me machucou muito o jeito que eu começo a me autoflagelar. Mas aí parece que o pessoal olha assim, parece uma obra inacabada, que tá sempre uma promessa, sempre uma coisa. Não, e se fizer um detalhezinho aqui, eu acho que você podia melhorar nisso, vai ser bom pra você, eu quero ver o seu melhor, o seu melhor, a pessoa sempre, né, quer ver o meu melhor. Foda-se, o que, que eu tenho pra entregar agora? Não tá bom pra você? Então, pelo amor de Deus. Porque eu já me cobro. O que é meu melhor? É o que eu posso entregar lá na hora, é o que eu sinto que eu posso entregar na hora. Thank you.
chamar a galera pra entrar no tatame e logo eu volto pra conversar com vocês, tá bom? Pra pegar uns dados da avaliação. Nome, idade. Olá, câmera. Oi, mestra. Beleza? Ok. Deixa vocês viradas pra escola que vocês veem o movimento. Tá bom. Tá bom. Eu sou a mestra Lairton. Tudo bom? Oi, mestra. Vou estar aqui, ó. Tá? Fique à vontade. É muito curioso falar da Laiane porque o meu primeiro contato com ela foi como fã e artista, mesmo sem ela saber, né? Então foi engraçado para mim internamente fazer essa inversão de papéis, né? Mas falando como mestra dela, eu vejo que ela foi buscar uma exteriorização do que ela já é, porque ela é uma mulher muito forte, e quem olha para a Laiane sem conversar vai pensar, que moça gentil e tímida e tal, e pequena. E eu simpatizo com essa visão, porque é a visão que geralmente as pessoas têm de mim. Então, para mim é límpido. Então, o meu ponto de vista é que ela foi buscar alguma coisa que exteriorizasse a força dela. Que talvez no dia a dia, não sei se com as músicas ou com os shows, ela não acha que isso fique muito claro, apesar de eu enxergar isso, né? Mas a arte marcial, como ela tem já historicamente o poder de mostrar para as pessoas, se você está treinando é porque você é uma pessoa que tem coragem e bravura e dá a cara a tapa mesmo, eu acredito que foi uma forma que ela encontrou de colocar para fora essa beleza e essa grandeza dela. Não, entrou o jogo, agora chega pro lado, chega pro lado. Vai. Você tá curtindo daqui com o pessoal? Não. Ai, eu errei o zoom, errei o foco. Porra, Gio, como o conhecimento Paco é baseado nos ciclos da natureza, a gente sabe que na natureza tem o momento do nascimento, da maturação e da morte, e daí começa tudo de novo, né? Então, nada mais justo do que a gente se preparar para um momento de queda. Então, sim, dentro da prática a gente aprende técnicas de queda no chão, mesmo que não seja ainda o momento de fazer alguma técnica que você é levado ou levada ao chão. Mas a ideia de aprender a cair, mesmo se preparando, preparando os músculos e tal, e ficando mais forte para não precisar cair, é para a gente entender que esse momento vai chegar, independente de quanto tempo você treina, independente do contexto, independente da ferramental que você tem de técnicas, a gente vai cair em qualquer momento, né? Então a gente treina a queda antes com o aluno, para o corpo ir perdendo esse medo e para a mente ir perdendo também, e encarar isso como uma forma, uma coisa natural, é natural da vida a gente cair. Pronta pra cair.
Eu tô aqui na frente, amiga. É isso. O que eu vou fazer? Chegou? Tem muito recuo pro fundo aqui só. Vou botar no item. Eu vou inverter aqui, ó. Eu vou deixar isso mais longo naquela ponta e a gente volta. Sabe, não quer contar esses segredos universais, tipo que um fim nunca vai chegar. E se eu tô presa num loop eterno, me repetindo sem avançar, tendo nas costas o ódio deles, que é pra nunca parar de apanhar. Em toda religião que existe, sempre dou meu jeito de pecar. Tô devendo tanto sacrifício, heresia de não acreditar. Tem tanto Deus no mundo e cada um tem raiva de mim de um jeito particular. Tem tanto Deus no mundo e cada um tem raiva de mim de um jeito particular. Vocês estão mentindo pra mim, tamo longe de acabar. Todo mundo já sacou que se repete, erra todo dia igual, escravo do linear. Nesse tempo infernal, tudo é pra sempre. Hoje eu tive aquele sonho bom, sonhei que era o fim do mundo. Hoje eu tive aquele sonho bom, sonhei que era o fim do mundo. Tem tanto de conseguir acordar. Nenhuma dor dura pra sempre, mas essa chegou pra me desafiar. Parece
Parece que chegou minha hora, mas dizem que ninguém morre disso. Eu vou acreditar. Correm quanto chora, põe a mão no peito e foge pra não ter que ir. Vai passar. Você vai esquecer. Difícil é lembrar. Você vai não esquecer. Difícil é lembrar. Você vai esquecer. Difícil é lembrar. Você vai não esquecer. Chora, põe a mão no peito e foge pra não ter que ir. Nenhuma dor é pra curar, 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 nenhuma dor é pra curar. Nenhuma dor é pra nenhuma, nenhuma dor é pra curar. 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 Nenhuma dor é pra. Que delícia de momento entre nós e vocês. Eu e aqui, meus enfrentamentos dessas grandes alturas que essas notas alcançam sozinhas e eu preciso correr atrás de cada uma. Espero que esse momento de superação tenha te servido também de uma motivação nessa noite de quinta. Seguimos aqui com a versão MPB Lounge. Uma versão... Lions Club, será que pode falar isso na internet? Se não puder, depois bota um pi fazendo favor. A gente segue com a nossa baladinha da madrugada aí. Madrugada dos senhores, né? Que são o quê? 9 da noite? Aí, aqui é outra hora. Pô, é um controle do tempo, né? Que você está tendo agora. Você pode aproveitar isso aí. Tipo, falando com a galera assim. Já falando no futuro, né? Pois é. Como é que é o nome do trabalho dos nossos grandes amigos da Castel? Memórias do Futuro, memórias, vem aí. Isso, Memórias do Futuro. Memórias do Futuro. Legal. Se você está curtindo esse momentinho lounge, esse momentinho suave, põe aí um paz e amor dos seus emojis no celular só para eu ver. Amém. Um V de Vitória. Eu ia falar de Verdinha. Vai ter que cortar, né, amiga? Falei várias abobrinhas. Não, na hora de editar, vamos lá. Tá bom. Fique à vontade. Quando cantei PB assim, não vai ficar falando grave. Vamos tocar, pessoal, vamos tocar. Eu tô com muito frio. Vamos lá. Ai, meu Deus. Lembrar de você, querer tá perto e ver você. É injusto sentir sua falta e ver você pedindo por alguém bem nos últimos dias. Foi injusto. Alguma companhia é injusto sentir sua falta e ver você
pedindo por alguém bem nos últimos dias. Saudade impura. Afinação é o tempo do compartilhamento, né? Se a diretora for manter essa fala nesse corte, e acho que eu sugiro a todos que compartilhem aí esse espetáculo de live, essa delícia de sabores de tranquilidade, paz e calma dentro da sua casa. Te bastou o quê? Apenas um elemento tecnológico e um acesso à rede mundial de computadores. Está aqui você vivendo a mais santa paz de quem? Ah, nossa, né? Sorte de horror na minha cabeça. Que sorte eu abri com a mente todos os sinais. E a luz verde me deixa seguir. Eu pedi pra subir num caminhão. Tava cansada de andar por aí. Qualquer coisa me fez entender que se eu fechar os olhos, eu vou sumir, eu vou sumir, eu vou sumir, eu vou sumir. Sumir, eu vou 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 sumir, eu quero parte boa sem a parte ruim. Não tem que pensar em tudo, o mundo faz tão mal pra mim. Você aparece e vai embora. Toda noite a mesma história. Nada mais importa agora. Memórias são só memórias. Ontem eu te vi toda linda ali. Eu paralisado observei a noite cair. Ontem eu te vi depois que dormi. Não sei te dizer como me fez sentir. Eu te vi 5 minutos de sono, 5 minutos.
E sonhei que alimentava os faróis, com toda sorte de horror na minha cabeça. Que sorte eu abri com a mente todos os sinais. E a luz verde me deixa seguir. Eu pedi pra subir num caminhão. Tava cansada de andar por aí. Qualquer coisa me fez entender que se eu fechar os olhos, eu vou sumir, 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 eu vou sumir. Caminhei no escuro, você do outro lado, seus olhos me chamando, o tempo ali parado, no seu olho gigante, eu vi o outro mundo, nós dois no mesmo espelho. Se ama e não desiste mais. Você me encontra do lado de dentro e a gente se ama e não desiste mais. Do lado de dentro.
você me encontra do lado de dentro. E a gente se ama e não desiste mais. Atravessando sem olhar para os lados, pronta pra cair. Você mira lá na frente, eu diminuo o passo e fico pra trás. Eu te vejo atravessando sem olhar para os lados, pronta pra cair. Pronta, pronta, pronta pra cair. Você mira lá na frente, eu diminuo o passo e fico pra trás. Eu te vejo atravessando sem olhar para os lados, pronta pra cair. Você mira lá na frente, eu diminuo o passo e fico pra trás, pronta pra cair. Eu te vejo atravessando sem olhar para os lados, pronta pra cair, pronta, pronta, pronta pra cair, pronta, pronta, pronta pra cair. Você diria agora que a coragem vem a ponto de explodir. Minha cabeça dói de ansiedade pra saber o que você diria agora. Eu te
entrar. Eu sei que o seu orgulho ficou lá atrás. Apaga as minhas marcas. Uma sombra aqui, enquanto me acalma, dilata os meus olhos, desenhando outros monstros. Uma sombra aqui, enquanto me acolhe, me mostra o contraste entre eu e você. Te busco, volta para o mar. Sou funda, vim pra te afogar. Eu te transpasso como um abraço. Anda comigo, segue o meu rastro, mantém o passo seu. Respira fundo, despede o mundo. Passo como um abraço. Anda comigo, segue o meu rastro, mantém o passo seu. Respira fundo, despede o mundo.
Sem preço, o pessoal tá de boa. Esse aqui é o... De novo ele chegou, o final. O final do espetáculo. E... Eu agradeço, viu, a presença de todo mundo que agradeceu o momento aqui, a oportunidade. Nossa, tá parecendo um disco da Billie Eilish. Pessoal, obrigada demais, tá? Tá acompanhando a gente aqui? Não interrompe ele. Desculpa, cara. Ele tava falando, mas ele tava falando baixo, ASMR. Eu só queria agradecer aqui a oportunidade, só isso mesmo. Valeu. Nós dois diminuímos o prazo do infinito. E aí tudo acabou quando era pra acabar. Você sempre quer silêncio e eu aqui com todo o barulho do mundo na boca. Será que a gente consegue se perdoar? Tudo que eu tenho dentro foi você que trouxe. No fim a gente só mudou de nome pra poder mudar de jeito e se amar direito. Eu imagino muitos caminhos, eu inventei tanto jeito certo. Tomara que aconteça um milagre. Mas eu conheço nosso passado, não me arrependo de ter te achado. E é bonito a gente se reconhecer no outro. Tem dias que eu sonho com a gente novo, no tempo em que as coisas ainda queriam durar. Tem dias que eu sonho com a gente novo. Que bom que ainda tem outro nos dois pra virar. Tudo que eu tenho dentro foi você que trouxe. No fim a gente só mudou de nome pra poder mudar de jeito e a gente se amar direito. Tudo que eu tenho dentro foi você que trouxe. No fim a gente só mudou de nome pra poder mudar de jeito e se amar direito. Tchau, tchau. Foi tão curto as músicas, será? Deu o tempo certo? Nossa, não deu. Nós fazemos dedilhado no começo, tu no final. Todo dia é um peso enorme.
nome nos meus ombros. Tava achando que era de dormir errado. Todo dia um peso enorme nas minhas costas. Tava achando que era de sentar de lado. Mas é você, mas é você. Então o jeito é ir embora, pegar as coisas e ir embora, me despedir e ir embora, te abraçar e ir embora. Achei que fosse algum lugar quebrado. Fiz com pressa no pescoço pra ver se melhora. Talvez seja de tanto jogar deitado. Mas é você. Mas é você. Acontece que eu não me importo.